coração! Tudo bem, amor? Olha que eu tô aqui com um lacinho. Lembra que eu falei que eu ia botar esse lacinho? Claro que eu coloquei, amiga! Nosso vídeo de lançamento! Lançamento da Dona Avon Brasil, que a gente ama, venera. Não vivemos sem Dona Avon. Eu, pelo menos, amo. Não tenho problema de falar. Falo mesmo. Adoro a Dona Avon. De lançamento, amiga. Já deixa o like do amor. Muitos, muitos likes do amor aí pra mim. Inscreve no canal também se você gosta da Avon, se você gosta de resenhas, de vídeos com produtinhos da Avon, tá? Se inscreve, fica por aqui. Temos uma playlist cheia de coisinhas da Avon que você vai amar. Vamos falar desse lançamento dos batons mate, cara, da Color Trend, lá. Lançamento: mate real oficial. Hidratação efeito mate. Agora, de mãos dadas, um novo batom de fórmula Hidramate, tá? Ele tem um acabamento mate que não resseca. Cor intensa na primeira aplicação dura até 4 horas nos lábios. Se dura mesmo? Não sabemos. Eu vou comer, eu vou beber, depois a gente fala se dura realmente. E temos quantas cores? 1, 2, 3, 4, 5, 6 cores. 6? Acho que é 6 cores. Temos marrom fino, que eu achei muito bonito. Temos o vermelhão. Temos aquele nude. Temos o vinho real, que também é lindo. O rosa belo, muito belo mesmo. E o pink chique, tá? Ó, aqui estão as cores dos batons, ó, todos lindos, maravilhosos. Eu achei todos bonitos, todos. O primeiro batom você paga R$12,99 e se você comprar dois, o segundo tá saindo por R$9,99. Tá rolando aí uma promoção nesse lançamento, como sempre, né? A Avon sempre vem com lançamento, mais promoções, que eu acho muito bacana, que dá pra gente aproveitar mais os produtos, ó. E tem aqui essa promoção maravilhosa, amiga! Bom, vamos abrir, né? Vamos abrir! Ó, dois deles que estão aqui eu comprei, que foi o pink chique, eu comprei, e comprei também o vermelhão, tá? O pink chique e o vermelhão eu comprei. Aí a Cintia, linda, maravilhosa, que tem uma lojinha maravilhosa online da Dona Avon, o link tá aqui embaixo. Você faz o favor de ir lá fazer uma comprinha na lojinha dela. Aí você vai fazer, você vai lá no meu Instagram, no direct, diz: "Oi, fiz essa comprinha", e eu vou repostar nos meus stories. Então, tem coisas de baseada lá na loja da Cintia, baseada. Ela me mandou dessa coleção o marrom fino. Ela colocou aqui um recadinho, como ela sempre coloca, falou que foi lançamento na campanha 13. E ela me mandou o marrom fino, que deve ser lindo. Vou abrir aqui com vocês. Então, temos aqui três batons desse lançamento maravilhoso da Color Trend, ó. E três batons aí, lançamento, que eu tô louca pra testar. Vamos testar aqui com vocês. Vou fazer swatch, vou colocar também nos lábios. Vou tentar, né? Que se ele impregnar, aí não tem como colocar todos. Eu tenho duas partes na boca, né, amiga? Eu tiro, se eu conseguir tirar, a gente coloca os outros. Mas, ó, temos os três. Vamos abrir. Então, eu vou começar com o mais clarinho, que seria, acho que esse daqui, ó. O marrom fino, que foi o que a Cintia me enviou. Beijo, Cintia, amiga. Tão comportada, Cintia, gente. Ah, ela é um doce. O marrom fino seria esse primeiro aqui, ó. Então vamos olhar bem a cor aqui. Vamos ver se chega perto, pelo menos. Nossa, gente, que embalagem bonita! Olha isso, que coisa linda! Achei bonita essa embalagem. Bem diferente de todas as embalagens da Color Trend, né? Olha que cor. Gente, aqui. Eu acho que chega assim, ó. Olha aqui. Eu acho que chega bem próximo, assim, da revista dessa vez, graças a Deus. Vou colocar nos lábios, amiga. Vamos testar na boca. Eu vou testar aqui embaixo. Eu vou testar tudo. Só vê que tá fácil de tirar. E eu vou testando um por um. Peguei aqui um espelho e vou passar. É, realmente, ele não é difícil de passar. Ele é um cremoso. Ele é um aveludado. Pronto, ele é um batom aveludado, sabe? Nossa, que delícia. Desliza tão bem na boca, só que ele não é cremoso, cremoso. Ele é aveludado. Não é cremoso e também não é esturricado, sabe? Na boca. Ó. Gente, que lindo. Eu amei esse daqui, Cintia. Esse aqui foi a Cintia que me enviou. Muito bonito. Combinou até com o meu olho, não combinou? Esse daqui, como eu disse, é o marrom fino, muito fino mesmo. Eu adorei. E olha, quando desliza na boca. Ó, e ele não é cremoso, cremoso. Ele tem um efeito aveludado, que daí não é nem mate esturricado e nem muito cremoso, né? Tem um toque bem aveludado, bem. Nossa, adorei. E linda, essa cor. Eu me apaixonei nessa cor, Cintia. Amei demais. Vamos para o próximo. Esse está aprovadíssimo. Amei a textura. Super confortável, super bonito. Olha só. 10. Vamos para o próximo.
Voltei aqui rapidinho, só pra mostrar pra vocês, ó, que ele sai muito bem da boca. Será que dura tudo aquilo mesmo? Comendo? No último eu vou fazer o teste. No último batom eu vou comer alguma coisa, vou beber e a gente vê. Porque eu acho que deve sair sim. Eu acho que deve sair sim, gente. Pronto, ó, tirei tudo. Tudo da boca, não tem nada. E agora vamos para o pink. O pink chique. Ó, vou abrir. Eu tô animada nesses batons, gente. Eles são muito lindos. Tô agoniada. Quando tem lançamento, eu coloco todos no carrinho. Todos. Quero trazer pra vocês aqui, pra vocês conhecerem. Igual aquele pó, o pó solto. Nossa, gente, pode comprar sem medo aquilo lá. Que coisa maravilhosa. Essas embalagens, gente. É linda demais essa embalagem, gente. Tá, vamos para o rosa pink. Cadê a revista? Cadê a revista? Vamos ver na revista como que ele é. Ó, esse é o último aqui, ó. Tá vendo? Esse daqui. Tem uma morena como modelo. Não dá muito certo, né, amiga? Que lindo! Olha que lindo! Amiga, que coisa linda! Deixa, vamos comparar com a revista. Também chega bem próximo, ó. Ai, Avon, glória a Deus, né? Porque vocês não eram assim, não. Se botava uma cor na revista, era outra coisa. Pessoalmente, a gente só passava raiva. Agora tá melhorando, tá? Tá melhorando. Olha. Vou passar! Peguei meu espelhinho aqui. E vou passar. Ó, esse, na primeira camada, ó, ele fica um pouco falhado, tá vendo? Ó, falhado aqui embaixo. Na primeira camada, ele não tem uma cobertura muito forte, não. Ó. Tá vendo? O outro já cobriu melhor. O outro já cobriu melhor. Esse daqui fica falhado, ó. Acho que na segunda camada que ele vai ficar bem bonito. Essa primeira, ele não ficou forte, não. Ó, vou passar engaixa. Olha aqui embaixo, tá vendo que tem uma espalhadinha? Mas ele é lindo, né? Olha isso. Lindo também. Agora eu vou passar uma segunda camada dele. Ó, ah, agora sim. Ó. Nossa, fica muito lindo, gente, esse batom. Na primeira ele fica meio falhado, mas na segunda já fica ótimo, ó. E a gente nunca passa uma camada só, né? A gente faz vai e volta. Pronto, já deu duas camadas ali. Já deu duas. Eu amei esse pink. Ó. Ele tem realmente um toquezinho muito aveludado, gente. Ó, transfere. Transferiu bem aqui no dedo. Porque ele não é realmente. Ele não é cremoso, mas ele também não é aquele mate seco, sabe? Aí ele fica nos dois termos aí, no meio dos dois, que é um aveludado. Então, eu amo esse tipo de batom, esse tipo de textura de batom, porque não esturrita, né, a boca. Amei esse pink. E vamos para o próximo e último, né? Último, assim, do que nós temos aqui, porque a coleção é grande. Vou tirar esse daqui e já volto. Pronto, ó, tirei todo o pink. Tirei até com água micelar. Gente, saiu super fácil. Sei não, hein? Temos aqui agora o vermelhão, batom mate vermelhão. Vamos abrir aqui, ó, ver, olha só. Vamos ver a cor da revista. Seria esse da menina? Deixa eu ver qual que ela tá usando aqui. A modelo está usando. Ela tá usando ele, ó. Tá vendo? Esse daqui é o vermelhão que tá aqui na minha mão. Vamos abrir aqui pra ver se é vermelhão mesmo, que eu não tô conseguindo ver. É bem mais vermelho do que na revista, ó. Tá vendo? Deixa eu ver se é isso mesmo. É mate vermelhão. E aqui também, mate vermelhão. Aqui não tá tão igual, não. Aqui tá mais aberto, né? Um vermelho mais aberto. Deixa eu ver aqui. É aqui também, ó. Tá mais aberto. Vamos ver na boca se vai ficar igual. Olhando assim, parece que isso daqui é mais fechado, é um vermelho mais fechado. Se for, eu prefiro. Se for mais fechado, eu gosto mais em mim, sabe? No meu tom de pele. Vou passar. Esse tem uma cobertura boa. Tem. Esse daqui já tem uma cobertura boa. Essa parte aqui, eu passei só uma vez, ó, e cobriu toda a boca. Gostei da cobertura dessa. Só mesmo o pink que deu uma falhadinha, mas os outros, o primeiro e esse, aprovado. Ó. Uma vez só que eu passei. Borrei aqui, né? Como ele cobre bem. Não preciso nem passar a segunda mão. Eu preciso arrumar aqui que eu borrei. Aqui, ó. Ai, gente, que lindo esse batom. Olha. Muito bonito. Muito bonito. Cobertura ótima. Ótima. Passei uma vez, ele já cobriu muito bem os lábios. Vou passar mais uma mão agora. Ó.
Que lindo, gente. Isso também combinou com meu olho, né? Com minha maquiagem. Olha que batom lindo. Maravilhoso. Olha. Que lindo. Nossa, eu amei. Amei essa coleção nova da Avon. Lindo, gente. Eu só acho que ele não dura tudo isso de horas, não. Mas, por que que eu acho? Porque na primeira passada que eu tirei com cotonete, com algodão, saiu tudo de uma vez. Então, acho que se a gente for comendo, for bebendo, ele não dura tudo isso, não. Mas, assim, eu vou passar ele e vou comer agora. Vou tomar uma água, vou tomar um suco, vou comer alguma coisa que eu tô com fome. E depois eu mostro pra vocês como é que ficou. Eu não vou ficar 4 horas com ele, porque já é tarde da noite, daqui a pouco já vou dormir. Mas eu vou comer. Comer eu vou beber. E aí eu falo pra vocês se durou tudo isso mesmo. Mas eu acho que não, porque só de passar o cotonete já saiu tudo e não ficou nada. Nem aquele fundinho rosinha ficou. Não, não ficou nada. Então tá, vou lá comer alguma coisa e já volto, tá? Antes, deixa eu mostrar pra vocês aqui todas as cores dos batons, todos juntos, porque eu vou comer, né? Vai borrar todos os batons, então vamos aproveitar enquanto o batom tá bonito na boca. Lindos eles são, fico imaginando o resto da coleção, que deve ser maravilhoso. Ó, os três lindos aqui, ó. Eu amei todos, todos. Só a cobertura do pink que eu achei mais complicada, assim, fica falhado, tem que passar umas 2, 3 vezes, que fica maravilhoso. Mas mesmo assim, gente, é lindo, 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 lindo esses três. Agora eu vou lá comer, tá? E daqui a pouco eu volto pra mostrar pra vocês como é que tá o batom, tá? Você vê que ele é um batom forte. É um batom que se sair, ele vai aparecer, né? Eu vou ler aqui de novo a promessa, ó. Dura até 4 horas nos lábios, ó. Fala aqui, ó. Dura até 4 horas nos lábios. Não sei. Vou lá comer e já volto. Amor, eu tô aqui, ó, comendo Danoninho. E olha, já manchou a colher. Então, assim, eu não acho que dura 4 horas, não. Só se você não comer e não beber. Aí tudo bem. Mas você comendo e bebendo, ele mancha assim, ó. Ele já manchou a colher. Na primeira colherada já manchou. E depois o Danone. Como é que ficou? Eu tomei dois potinhos de Danone, ó. E tá aqui, gente. Que engraçado. Ó. Tá aqui ainda. Será que ele dura mesmo 4 horas? Vocês viram que manchou a colher e tudo mais? Bom, vou continuar comendo, né? Já que a gente tem que trabalhar comendo hoje. Depois eu volto aqui pra mostrar pra vocês, tá bom? Sigo comendo. Eu acho que já é a sexta bolacha que eu como. Biscoito, bolacha, não sei. Ó, acho que já é a sexta bolachinha nessa aqui que eu tô comendo. E ó, tá ainda. Não tô comendo de verdade, não tô comendo fazendo graça, não. Tô comendo real. Bem, amigas, vocês viram que eu comi, né? Eu tomei dois Danone, comi muita bolacha, tomei suco e tomei Nescau, tá? Então, assim, eu comi, eu até que comi razoavelmente bem, até porque é tarde, não dá pra eu jantar, não dá pra eu comer comida agora. Mas eu comi algumas coisas que facilmente tiraria esse batom assim, rápido. E me surpreendeu muito, me surpreendeu demais, ó. Ainda tem batom aqui, tem batom aqui. Tanto de coisas que eu comi acho que com quase 10 biscoitos com recheio. E os Danone, vocês viram aí, eu tomei dois potinhos de Danone, manchou o talher, manchou a colher ainda de batom. Eu jurava que quando eu terminasse de tomar os Danone ia sair todo o batom, mas ainda tem batom aqui, gente. Então, assim, eu não vou ficar aqui com vocês às 4 horas, como ele promete, né? Mas eu vou estar usando ele amanhã e vou deixar um feedback lá no Instagram. Então vai lá pro meu Instagram, tá? Mas eu gostei desse resultado aqui, de eu ter comido um monte de coisa e eu ainda tá com batom. Eu achei bem legal. Vamos supor que a gente vai sair à noite com jantar, para alguma coisa, e você passa ele. E se você não leva ele para retoque, a gente já sabe que ele fica, né? Se eu fizer isso, ó. Pronto, já deu uma preenchida ótima, já tá? Batom novo praticamente. Então eu amei, amei essa durabilidade nesse tempo de eu comendo, tá? Se dura 4 horas, vamos ver. Eu vou dar o feedback lá no Instagram. Mas só de ter comido um monte de coisa e ainda ter batom, eu já gostei muito. Gente, depois de 2 horas, olha como é que o batom tava. Isso foi antes de eu dormir, antes de eu tomar banho. Ainda tinha batom, depois de 2 horas que eu passei o batom. Vou fazer um swatch aqui com vocês. O primeiro que a gente passou foi o marrom fino, que a Cintia me enviou. Vou colocar aqui no braço, ó. Olha, ele é muito bonito, muito fino mesmo. De tão bonito que ele é. Ele é muito aveludado, gente. Olha só.
Tá vendo? Dá pra vocês ver pela bala que ele já é aveludado. Aí o segundo que a gente testou foi o pink, né? Esse lindão aqui também, ó. Vou colocar aqui do ladinho. Vou colocar duas mãos. Pink, que eu também gostei bastante. E por último foi o nosso vermelhão, que é o que eu tô na boca. Vou pôr aqui do ladinho também do pink. Lindos, lindos e lindos. De paixão, assim. Eu tô apaixonada nessas cores. Apaixonada no produto. Apaixonada em tudo deles. E o preço é muito legal, tá? Não achei um preço abusivo. Não achei nada de, ai, tá muito caro por ser color trend. Não, o batom é bom. É, a gente viu aí que ele é bom sim na durabilidade dele. E ó, os três lindos. Tô muito satisfeita, tô muito feliz com esses batons. Achei que eles cumprem sim o que promete. Não deixa realmente a boca esturricada. Ele é assim, aquela textura aveludada que não é nem cremosa e nem super mate. Então eu amei a textura dele. Não esqueçam de ir pro Instagram, porque o feedback real oficial eu vou deixar lá na pastinha. Tem um destaque lá no meu Instagram escrito Avon. Então tem várias coisas da Avon lá pra vocês também dando uma olhadinha também. Tá, meu amor, e esse foi o vídeo de hoje. O que que vocês acharam? Vocês gostaram? Você já comprou esse batom? Se você já comprou, bota aqui nos comentários a sua opinião. O que que você achou? Se você achou que tem uma durabilidade boa, caso você ficou mais tempo que eu, você pode falar melhor aqui pra gente. Comenta aqui a sua opinião sobre esse novo produtinho da Avon. Se inscreve no canal se você ainda não é inscrito e não esquece de deixar o nosso like do amor da nossa amizade linda e maravilhosa, tá, amiga? Vai também lá na lojinha da Cintia, porque tem desses batons lá. Você que ainda não tem e quer comprar, vai na lojinha da Cintia, porque vai chegar na sua casa, amiga. A Cintia também entrega em algumas estações de São Paulo. Então, você que é de São Paulo, mora perto de estação, ótimo, a Cintia também te entrega, tá bom? Um beijo nesse coração lindo, maravilhoso, que eu amo. Sou apaixonada nesse coração lindo seu. A gente se encontra amanhã, amiga. No próximo vídeo estaremos juntas aqui de novo. Te espero muito, muito, muito. Beijo e até lá.